Olá pessoal, meu nome é Gustavo Haddad Braga e este é o canal Originalista. Hoje nós vamos falar das polícias. E eu digo polícias mesmo no plural porque são várias. O artigo 144 da Constituição lista os órgãos de segurança pública, que incluem a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Ferroviária Federal, as Polícias Civis, as Polícias Militares e ainda os Corpos de Bombeiros Militares. Antes da gente entender exatamente o que cada um desses órgãos de segurança pública faz, é importante que a gente trace uma distinção fundamental entre as atividades de polícia ostensiva, também chamada administrativa, a de polícia investigativa e a de polícia judiciária. Principalmente porque entre essas duas últimas categorias, polícia investigativa e polícia judiciária, existe aí uma grande confusão que é importante que a gente esclareça. Então vamos lá. A polícia ostensiva, como o próprio nome sugere, é aquele policiamento que fica nas ruas. É aquele policiamento que vai defender o cidadão, né, e preservar a paz e a ordem social. No âmbito federal, todas as polícias exercem de algum modo essa atribuição. A polícia federal exerce a atribuição de polícia ostensiva. A polícia rodoviária federal também o faz em relação às rodovias. Naturalmente, como o nome sugere, e a Polícia Ferroviária Federal também o faz aí em relação às ferrovias. Agora, já no âmbito estadual, quem exerce as atribuições de polícia ostensiva é apenas a Polícia Militar e não a Polícia Civil. A Polícia Civil vai exercer aquelas outras duas atribuições que são de polícia investigativa e de polícia judiciária. O que é isso? A polícia investigativa é basicamente aquela polícia que vai trabalhar para elucidar crimes. Ela vai instaurar inquéritos, ela vai proceder à apuração de infrações penais. Isso quem faz, como eu estava dizendo, em âmbito estadual é a Polícia Civil, em âmbito federal é apenas e tão somente a Polícia Federal, não a Polícia Ferroviária Federal, nem a Polícia Rodoviária Federal, apenas a Polícia Federal em si. Em âmbito estadual ainda, quem exerce as atribuições de Polícia Judiciária é a Polícia Civil e no âmbito federal é a Polícia Federal. Agora, o que exatamente consiste a atribuição de Polícia Judiciária? Polícia Judiciária é aquela que age sob provocação do Judiciário. É no exercício de atribuições de Polícia Judiciária, por exemplo, que se cumprem mandados de busca e apreensão, mandados de condução coercitiva e até mesmo mandados de prisão. Então, a atribuição de Polícia Judiciária é aquela que se faz por exercício provocado pelo Poder Judiciário, está aí se cumprindo ordens do Poder Judiciário. O que é diferente, vejam bem, da investigação criminal. Para que se investigue um crime, não precisa de ordem judicial. Inclusive, pelo contrário, o Código de Processo Penal, no seu artigo 5º, inciso 1, diz que ao inquérito se pode proceder até mesmo de ofício, quer dizer, a autoridade policial, o delegado, tomando conhecimento da prática de alguma infração penal, procede de ofício, sem necessidade de provocação de quem quer que seja, a instauração de inquérito para averiguar aquela ilegalidade. Agora, diferente do que a gente viu no vídeo anterior em relação ao Ministério Público, que era uma instituição que gozava de independência e, portanto, não era subordinado a nenhum dos poderes da República, com a polícia já é diferente. A polícia, ela é subordinada ao Poder Executivo. Então, em âmbito federal, as três polícias, Federal, Rodoviária Federal e Ferroviária Federal, são subordinadas diretamente, né, ao Ministério da Justiça. E, portanto, o diretor-geral da Polícia Federal, por exemplo, ele é nomeado por indicação do ministro da Justiça e também pode ser pelo ministro da Justiça ou pelo presidente da República, exonerado do cargo, sem necessidade de qualquer autorização legislativa que seja. Isso se procede em exercício discricionário do Poder Executivo. No âmbito estadual, tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar, quanto ainda os Corpos de Bombeiros Militares, são subordinados ao governador de estado. Então é o governador de estado que compete escolher a diretoria de cada um desses órgãos, podendo ainda, sem necessidade de nenhuma autorização legislativa, exonerá-los quando lhes pareça conveniente. Vocês podem ver aí que eu só citei polícias de âmbito federal e estadual. O que acontece com polícias no âmbito municipal? Será que elas existem? Existem sim. A Constituição autoriza, veja bem, isso é uma autorização, nenhuma imposição, que os municípios estabeleçam guardas municipais próprias. Então muitos municípios o fazem e outros tantos optam por não fazê-lo. Isso é um exercício também discricionário do município, que pode instituir essas polícias se lhes parecer conveniente. Por hoje é isso. Se vocês gostaram, não deixem de curtir o canal. E se você é novo, se inscreva e ative as notificações para receber todas as quintas-feiras às 19h um novo vídeo nosso. Ah, outra coisa, eu estou respondendo a todos os comentários que vocês estão deixando aqui. Então, se restou alguma dúvida, se você gostaria de esclarecimento sobre algum ponto mais específico que eu não tratei, ou ainda só comentários e observações em gerais, podem deixar aqui embaixo que eu verei assim que possível.
Um grande abraço, até mais.